Um motorista acabou tombando uma carreta hoje na PR-445. Tempo chuvoso, pista escorregadia e óleo na pista. Alguns dos fatores que contribuíram para esse acidente hoje pela manhã na PR-445. O motorista da carreta não quis gravar a entrevista, mas falou à nossa equipe de reportagem que ele saiu de Marília, no interior de São Paulo, com destino à cidade de Faxinal, lá em Santa Catarina, quando nesse trecho da PR-445, bem próximo a Mauá da Serra, ele perdeu o controle. Bateu inicialmente contra esta árvore. A batida foi muito forte. Na sequência, a carreta tombou alguns metros ali na frente. Por sorte, o condutor da carreta não sofreu ferimentos. A carreta estava carregada com uma carga de caixas de papelão que ficou toda espalhada às margens da pista. O acidente, por pouco, não terminou em tragédia. Nós somos da DR, né? Nós somos na canaleta, né? Sou responsável pela obra. Mas aí hoje, com esse tempo, a gente abastecemos só a Kombi. Aí eu falei assim, vamos dar só uma olhadinha no trecho para ver se a chuva estragou. Quando nós faz a curva, né? Depara com a carreta virada. Tinha acabado de acontecer, fazia meia hora. Mas devido à chuva das últimas horas, o serviço foi cancelado e os trabalhadores não foram para o local, o que evitou um acidente ainda mais grave. Salvou a nossa vida e eu acho que tanto salvou a nossa vida como também poderia acontecer até o segundo acidente, com a carreta virada sem cone, sem nada, né? Aí nós paramos com o nosso carro, retiramos nossos cones, sinalizamos até chegar a viatura, alguém aí para dar continuidade na... Para evitar um outro acidente, esses dois funcionários do Departamento de Estrada e Rodagem ficaram orientando os motoristas até a chegada da Polícia Rodoviária Estadual. Esse trabalhador tirou o dia para agradecer, pois escapou da morte por um verdadeiro milagre. Deus é bom. Paz do céu, você imagina ele chegando no local ali, vendo. Era para a gente estar aqui minutos antes. Mas a chuva evitou uma tragédia hoje na PR-445, graças a Deus, né? Ninguém se machucou, o caminhoneiro foi embora também agora durante a tarde, estava tranquilo. Mas o susto que ele levou não é para menos. Essa rodovia, essa PR-445, meu amigo, não perdoa erro em hipótese alguma, hein?